Thank you.
Matei. Paciência, paciência, paciência. Easy peasy lemon squeezy. Qual a forma de jogar desse cara? Olha isso, velho! Não tem como desviar da skill, é ridícula! Ela faz até curva a bola de fogo, velho! Caralho, mano! Não tem como trocar contra a bola de fogo, não, velho! Sabe o que eu vou fazer? Tem que jogar com isso aqui, ó. Se jogar com isso aqui, eu ganho. Se liga só. Agora tu corre. É assim que eu ganho, tá ligado? É assim que eu ganho. Eu deixo só o cara cansar, só. Só o cara cansar, velho.